lá, vamos entrar. E aí? E aí, gente? Olha só quanta gente aqui em volta, já aqui na frente da Casa Armex. Vocês gostaram como ficou a casa? Vocês gostaram? Como você chama? Caio. É o diretor artístico. Ah, ele é o síndico, gente. É o síndico da casa. Sábado e domingo? Sim. Sábado é aberto. Domingo. Aberto ao público. Ela é tão linda. Oi. Ah, Hortência. A gente tá aqui. Vamos começar? Vamos! Eita! A gente tá aqui na Casa Armex, gente. Olha a preta. Olha a preta maravilhosa. Vocês tá completando 30 anos, que é o E. Maravilhoso. Não sabe qual é o papel das meninas, presta atenção. Porque todas nós somos a voz de uma revolução. Então, escute as meninas e pire no meu ar. Gente, vocês estão gostando da Casa Armex? Ó, a gente vai visitar toda a casa, tá? Conhecer todas as experiências. Olha só, olha quanta gente bonita e estilosa. Quem escolheu sua roupa? Fui eu mesmo. Você gosta de moda? Gosto bastante. Há 30 anos atrás, o Armex, quando foi criado, foi criado pra correr. Sim. Hoje em dia, a gente coloca com vestidinho. Mini saia. O tênis, ele expressa muito como você se sente, quem você é. Gente, eu adorei! Olha só! Olha só o brinco! Você é bailarina? Sou bailarina. Vamos dançar, então. Vai lá. Vai, dança! Dança. Ah, eu não sei dançar igual a você. Assim, livre. Fala pra você, pra mim, uma mulher que te inspira. Olha, nesse evento aqui tem muitas. Você é uma. Ah, maravilhosa! Eu que saí daqui inspirada! Me conta, esse tênis aqui também foi você que fez? Foi. Fez isso, fez a casa. Você fez a... Quanto tempo você demorou? A casa toda? Ah, pra fazer um projeto desse é 45 dias, mas a gente fez em 14. Só 45 dias é o pro... Não, eu fiz em 14. Você fez em 14? Eu tô passada que você fez. Gente, tá surreal de lindo isso aqui. Gente, essa aqui é a fala do Nike Air VaporMax. Ele é uma revolução no jeito de fazer tênis. Todas as barreiras entre o ar e os pés foram derrubadas. Nada de espuma, deixando o caimento absolutamente perfeito. Lindo, né? Gente, estou aqui com uma mulher que me inspira muito, uma mulher revolucionária total, e você foi citada aqui por todas. Você dá uma gargalhada tão gostosa e consegue tudo que você quer com essa gargalhada. Eu estava dizendo assim que o VaporMax, esse tênis maravilhoso, parecia que eu estava andando em nuvens, mas na real mesmo parece que eu estou tendo orgasmo. Você passar a vida tentando ser uma coisa que a gente não é, perda de tempo. Eu perdi um pouco de tempo. Óbvio que eu não é, não sou, não, você não sempre fui bem resolvida. Passei pela fase da loucura de você querer realmente entender como é que você se encaixa na sociedade, quem é você. Mas eu consegui, isso é que importa, e eu sou feliz, assim, sendo eu. É muito difícil você ser você. O mundo todo diz o tempo todo pra você ser outra coisa. E a gente se perde.
verdade. Ela já é até avó. E ela dá conta de tudo. Ela é casada, ela tem filhos, tem netos, canta, faz um monte de show, faz um monte de evento. Olha quem fala, gente. Eu não, às vezes eu não sei como você dá conta. Eu pergunto a mesma coisa pra você, porque a gente é amiga do dia a dia. Então a gente sabe tudo que uma tá fazendo. É. E você é igual. Te amo. Te amo mais. Te amo muito. Muito, muito. Beijo. De alma. Vai, arrasa. Aos 16 anos, assumi meu cabelo crespo, raspei e nem esperei ele crescer. Meu modelo preferido é o Air Max. Estilosa, linda, sexy. Andar de meiota. Agora você quer ser a Oprah do Brasil. A Oprah. Apresentando o programa. Vocês ouviram muitos nãos. E também vocês não ligaram para a opinião alheia. Quando você começou? Uns 10 anos atrás. Já era um pouquinho velha, 24. Porque na verdade eu comecei a grafitar mesmo porque eu tinha separado, tinha sido vítima de violência doméstica. Aí o grafite foi que eu tomei minha vida de volta. Né? Ai, você nem é africana, você tá usando turbante. Aí eu falava, como eu não sou africana, sabe? Tipo, tá em mim, por que eu não posso usar? E aí eu comecei a usar, depois que, né, saiu nas revistas, elas me ligavam e eu dava aula por Skype pras minhas amigas. Tipo, me ensina a fazer. Eu falava, logo você que tava me julgando. Deixa eu ver, 2 meses atrás, né? Eu acho que a gente consegue encontrar inspirações em todas as pessoas que estão em volta da gente. Mas que a gente criou o blog tem 3 anos. E aí a gente começou fazendo, tipo, algumas customizações, assim, simples que a gente fazia. Aquela jaqueta jeans, gente, eu quero aquela jaqueta jeans. Eu admiro muito todas as minhas amigas, assim, elas são meu maior incentivo. Toda vez que eu converso com elas, eu volto pra casa cheia de ideias, então... Eu e a Elza Soares também. É. Rafaela! Parabéns! Parabéns! Olha, minha mão é grande, você viu? Só a gente sabe o quanto eu sofri com o Cris pra chegar numa Olimpíada, porque ninguém sabe da minha luta diária, o que eu passo dentro da minha casa, o que minha família passou pra me manter num esporte que eu não tinha nem o kimono pra treinar quando eu comecei o judô. E por um erro que eu cometi numa Olimpíada, as pessoas me criticaram. Então se eu tivesse desistido lá, hoje eu não seria campeã olímpica e não poderia dar alegria pro povo brasileiro que comemorou minha medalha. Nossa, você representou a gente. Você representou muito. Você foi muito guerreira. Léa Ti, a minha amiga, top model, que revolucionou a moda. Você revolucionou a moda, me desculpe. Revolucionou a moda no mundo. Você foi a primeira menina a usar legging pra... Pra andar de skate, sim. Abusada. Abusada. A moda street é total da periferia. Total, é. Toda baseada na moda do esporte, né? Esportiva. Vocês todas aqui são revolucionárias, Max Air e os normais revolucionários. A gente tá aqui meio que representando essas mulheres revolucionárias que tem aí no Brasilzão, né? A gente sabe que unidas a gente é muito mais forte, a gente vai muito mais além, né? E que ninguém vai falar não pra gente. Viva as mulheres, gente!